Aposente o espanador, a vassoura e o pano de uma vez por todas. Chegou o Maxi Turbo Filco Premium. Você nunca mais vai querer voltar à maneira tradicional de limpeza. Rápido e fácil de usar, Maxi Turbo é perfeito para livrar a sua casa inteira da sujeira. Não importa onde ela apareça, em segundos ele aspira os pelos do pet do tapete, as migalhas de pão no sofá e a camada de poeira nas prateleiras. Olha só a facilidade com que ele suga essas bolas de sinuca. O seu alto poder de sucção é capaz de eliminar até as sujeiras mais pesadas. Versátil, basta ajustar a intensidade de sucção para remover a poeira de objetos mais delicados, das cortinas e almofadas, sem correr o risco de danificá-las. E é só trocar a escova pelo bocal para cantos que ele limpa perfeitamente até aquelas frestinhas mais escondidas. E ele ainda devolve ao ambiente um ar mais puro, porque seu filtro EPA retém até 99,5% dos ácaros e bactérias. Ele desliza para lá, para cá, garantindo total mobilidade, e conta com uma mangueira flexível e 2 tubos prolongadores que alcançam os lugares mais difíceis, sem prejudicar sua postura. Maxi Turbo aspira tudo mais rápido e de forma muito mais eficaz, graças à sua tecnologia Ciclone, que impede que a sujeira obstrua a passagem do ar, mantendo o mesmo poder de sucção do início ao fim. Para limpá-lo é simples assim, sem sacos, refis e sem contato com a sujeira. E na hora de guardar, basta um clique. Ligue agora e peça já o seu Maxi Turbo Filco Premium. Você recebe o Maxi Turbo completo, com 2 tubos prolongadores de metal, a escova para tapetes, carpetes e pisos frios e mais o bocal para cantos e frestas. Maxi Turbo conta com a qualidade Filco Premium. Tem 1 ano de garantia e é mais uma novidade que você encontra aqui. Ligue ou acesse polishop.com e peça já.